econômicas, com a qualidade do negócio, com o fundo do negócio, e mais caro de evoluir aí, de dois, com um negócio que se chama Renegades, entre Israel e o Egito e as outras regiões. Eles têm uma comunidade lá, em que eles. Eles acreditam que todo mundo é capaz de fazer tudo, então eles trocam de funções. Eles fazem de forma que eles estão constantemente em ação, em movimento, porque eles, a cada ano, eles trocam de funções, todo mundo faz tudo. Então, se um dia eles vão no banheiro, no dia seguinte, sei lá, no mês seguinte, se ele vai subir, você vai estar no banheiro. E eles têm um sequestrado também, que eles mudam de casa a cada 5 minutos, eles vão ter um apego à casa, não é minha casa, não é a casa própria que a gente pensa que a gente tem como aspiração, mas são outras regras. E acho que a questão da vacina vem daí também, que o trabalho que eu propus aqui foi de limpar o espaço produtivo, de uma retirada, de não adicionar nada, mas de retirar coisas e trabalhar com o espaço de realidade. O Gomer, o Anthony Gomer, ele tem uma entrevista com todo mundo que ele fala, uma tradução meia bomba que eu vou fazer agora, que não quer adicionar comida, filmes, em palestinos, da paciência. E quando eu estava nessa experiência de formação, que eu não tinha ideia de que era o que eu fazia isso, eu estava no momento em que me perguntaram o que você quer fazer hoje. Eu era só uma voluntária lá. E aí a pessoa responsável pelo restaurante perguntou o que cada um estava com vontade de fazer. E ele foi passando na roda, ele foi o último a falar. E ele falou, eu falei que queria fazer a palestra, não sei o que. E ele falou, eu vou então limpar o banheiro. Porque o gerente, no momento em que o gerente está falando que ele vai limpar o banheiro, isso me marcou muito desse lugar da vacina, que é muito diferente das vezes que eu fui ao lugar da vacina, desse menor, que tem meninos, feito por mulheres, que são mulheres fortes, são mulheres penetradas, né, dentro do ar.